gente está de volta aqui com a segunda temporada do programa Grinders. Estou trazendo aqui meu amigo roqueiro, o nome dele é Leonardo Soares. Ele joga NL1K, NL2K e NL5K quando tem. Se tiver mais caro, joga também, porque tá com a bala o Tão menino pra aqui. jogo, Tamo né? para jogo. A gente está aqui agora nessa temporada substituindo o Goff e o Ivan. O Goff que se aposentou, tá lá em Monte Carlo, na sua cobertura, vivendo de renda, né? Porque Tá puxado pro tá garoto. difícil a Tá vida, né? difícil. Tá lá, eu que voltei da Europa agora pra fazer um mochilão, fiquei em albergue um mês, mas lá no apartamento do Goff em Monte Carlo, ele me acolheu lá num dos três quartos de Parceiro, é empregada parceiro. lá que tinha lá. Foi bacana. O quarto de empregado, o apartamento dele é maior que com a minha casa, quase. Então eu me senti bem confortável. Enquanto isso, o Ivan também tá na vida Pô, boa lá, né? aí você tá com a Esse senhora tá. nota também, né? Tá lá em balneário, na praia, Curtindo, grindo umas vendo 2 horinhas por dia. dia, joga uns torneios aqui lá, É, quando bate, amassa. bom, né? Quando não Quando bate não também, não faz bate, entra diferença. renda, né? Entra É, tá. poupança milionária, entra, dá pra Com pagar as continhas e certeza. comprar mais outra cobertura lá em balneário também, né? Então a gente tá aqui pra trabalhar, pra Um fazer um dia a gente dinheiro, né? Um chega dia, lá. um dia, um Um dia. dia, Daqui a um mês eu consigo alugar um lugar em Cubatão e um pouquinho a gente vai um dia. Com certeza. achentar com 70 anos, você acha? Por aí, né? Por aí. Pô, inclusive esses dias eu até mandei US$ 1 pro Goff, pro nick do Goff, pra ver se minha conta atrai, cara. Não, é sério mesmo. Falei, vou mandar US$ 1 pro Goff, né? Pra ver se chama, né, velho? Chamou? Ah, não chama não, né? Mas eu Várias acho que tentativas, né? é, vale a Uma tentativa. promoção, um dólar, né? Vou aumentar pra 10 na próxima, né? Vai Qual que é ser. a conta do Golf mesmo? É verve.oasis. verve.oasis. Então, quem quiser a sorte, manda aí. É, vou mandar o capilézinho pra ele, né? Que tá Papelzinho, tá puxado pra ele, puxado, tá difícil a vida dele, né? né? Aí quem sabe você vai ver o seu dinheiro tomando dinheiro do Isildur, hein? É, Imagina que exato. orgulho, você falar, Oh, aquele dólar lá é meu, meu fui eu que dinheiro. mandei. É, É, exato. vou fazer isso quando chegar em casa lá, mandar o último dólar que eu tenho no PS e vai que bate, né? Então agora vamos pro trabalho. Lembrando vocês aqui que eu geralmente analiso mão aqui de alunos meus, mas porque são pessoal que manda a mão. Você que quer ter a sua mão analisada aqui, manda o hand history da sua mão para tvpokerpro@tvpokerpro.com, apenas.com, não é .br, que a gente vai analisar aqui. Mas manda um e-mail. Se não mandar um e-mail, não tem como saber. E para você aí de casa, é um coach de graça, com bons jogadores, para tirar qualquer dúvida de vocês. Hoje a gente vai começar aqui, é uma mão heads-up de um aluno meu. Ele joga NL200. Ele é muito agressivo, joga muitas mãos, ele é muito bom jogador. Ele está jogando heads up aqui. Então, jogando heads up contra um jogador agressivo, uma mão como o Rei Sim, Valete, que ele tem uma mão é forte, fortíssimo. no topo do range, certo? Principalmente contra um cara muito loose, você não precisa esperar, sabe, par de 10 para cima, Sim, é. ases. Qualquer mão com uma jogabilidade forte, como é o Rei Valete, capaz de flopar qualquer par que você flopa aqui. Rei ou Valete contra um cara agressivo, que é um cara que vai blefar, é um Sim. cara que vai dar hero call às vezes, Vai entendeu? botar bastante pressão na CBET, double Isso. barrel. Esse tipo de coisa é uma mão muito forte. Então, aqui, por exemplo, muitas vezes, em outras circunstâncias do jogo, uma mão como, por exemplo, o 6-6, ela é mais forte que o Rei Valete, mas aqui, Sim. com certeza, o Rei Valete é muito mais forte. Então, ele abre o mini raise, o que você acha do tamanho do. É, o mini raise eu acho que hoje em dia está se tornando standard, né? O pessoal é praticamente o N2 do button. E a fold equity praticamente a mesma, você abrindo 2,5, um big blind e tal. E acho que é normal, mesmo estando deep assim, depende do momento mesmo. Mas eu acho que nos dias atuais, eu acho que o mini raise é É tranquilo. tranquilo. O bom do mini raise é que você toma 3-bet e fica mais barato para foldar, Exato, você vai certo? jogar em posição, você pode aumentar a gama de mãos que você foldaria, por exemplo, uma 3-bet, como você está dando um mini raise, consequentemente a 3-bet dele vai ser um pouco menor. Você tem E mais cê, stack é, para trás, você pode exato, dá pagar com para mais jogar mãos, né? melhor. Exatamente. Mas o mini raise sendo menor é algo que favorece o jogador que ele é mais loose, o jogador que ele abre mais mãos e tal. Sim. Porque se você é um jogador muito tight, É, aí não aí não compensa. compensa, porque você geralmente joga mãos por valor, então você quer um pote maior com elas, entendeu? E o mini raise, a lógica do mini raise é que ele não altera tanto as mãos que dão call ou não. Mas ele facilita quando você toma 3-bet e deixa mais stack para trás quando você está em posição. E aí você tem mais ferramenta, Sim, mais coisa exato. para jogar. Só que se você tem mão forte, você não precisa de tanta ferramenta. Você dando mais espaço, você acaba favorecendo o seu oponente. É como se você tiver, por exemplo, um par de ases, se você dá mini raise, fica barato para o cara pagar com alguma coisa grande. Se você está jogando um range muito fechado, só com mãos fortes, como a maioria do pessoal tem que jogar em níveis mais baixos, porque está aprendendo o jogo, porque
todo mundo paga muito, você não pode deixar tão barato para o pessoal quebrar a tua mão tão frequentemente. Você tem que fazer um tamanho maior para você extrair mais de uma gama maior de Igual, mãos. como você falou, o mini raise hoje em dia que eu falei que é normal, digamos que é de limites para cima, NL200, NL400. Sim. Pois é, você vai abrir praticamente qualquer mãos que você tiver do botão e você vai jogar em posição e você vai saber colocar o adversário em range. Você vai conseguir botar pressão mesmo você não tendo nada. Você vai conseguir botar pressão em c-bet, double barrel e fazer o oponente foldar. Você não vai jogar simplesmente sua mão. Mas em limite mais baixo, como você mesmo falou, acho que é normal você aumentar um Normal pouquinho isso daí. é fazer três É, vezes, exato, três dependendo da vezes. posição, 3 vezes e meia. Exato. For um six max ou 3 vezes, você faz 4 vezes. Aí depende muito de quem você está enfrentando também. Quanto mais donkey, maior você faz, Sim, porque sim. você quer colocar mais dinheiro, geralmente sua mão vai ser melhor que a dele. Então, e aí você vai colocando pressão. E aí ele toma uma 3-bet É o call, para totalmente. 18. Aqui é o call, ele é completamente standard, certo? É, aqui entra um pouco aquilo que você falou. Se ele tivesse feito 6 dólares aqui, 3 big blinds, Ele faria uns ele faria uns 22. 22, 24 É, talvez, porque exato. tá deep. E aí, claro que com rei valete a gente ia pagar, mas às vezes a gente tem uma mão como T9. valete 9 suited, Exato, por exemplo, a gente não pagaria. Mas agora, como a gente tem que pagar só 14 e tem muito stack para trás, uma mão boa também, né? a gente pode pagar tranquilo. Então aí o rei valete é um call standard, aqui nem pensar em 4-bet, né? Não, acho que não, a 4-bet é só com a questão de histórico mesmo. Se o reg, você já pegou um histórico, porque acontece muito em heads up, por exemplo, a agressividade, né, ser tão grande, que já começa a acontecer o call 4-bet com mãos, digamos que marginais, como suited connector, ace-10, por exemplo, que até que não é tão marginal dependendo do oponente. Mas assim, sem histórico, sem reads nenhum do adversário, eu prefiro o call mesmo, já tá em posição, uma mão relativamente forte em heads up. E provavelmente como esse cara aqui, ele é uma coisa que eu olho muito quando eu vou escolher entre call ou 4-bet pelos blocos para tentar puxar o pote, é o que eu consigo explorar no pós-flop. Então, por exemplo, aqui a gente abre as stats. Essa stat que eu estou abrindo aqui é o meu pop-up de continuation bet. Sim. Então eu vejo que esse cara aqui, entre bet pot, ele dá continuation bet 62% das vezes. Não é tão alto. O pessoal geralmente dá muito mais Sim, é. continuation bet. Então, contra um cara desse, se um cara tem mais continuation bet que isso, mais que 80, como a maioria do pessoal tem entre bet pot, que é um leak que muita gente tem, se betar muito entre bet Não pot. desistir do pod, né? A Se agressividade extrema. tribetei, o cara se sente na obrigação De se de se betar. betar, mesmo em boards Acho. ruins, contra jogadores meio tights. Tem muita gente que se perde nisso. Então, se tem um cara que se beta muito, o meu rei valete, ele ganha muito valor como bluff catcher. Por quê? Porque eu, quando eu flopo uma mão, um top pair, eu praticamente ganhei a mão contra um cara que tem um range muito Sim. grande. Ele é muito difícil ele ter uma mão melhor que a minha ou me dar um suckout. Então esse cara vai colocar pressão sempre, e aí eu tô com uma mão que eu posso ficar tranquilo, call, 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 e esse cara vai tendo o range dele, às vezes até valubetando algumas coisas piores que meu top pair, mas em geral vai ter muito bluff. Eu vejo isso principalmente quando você acerta o top pair no valete. Porque em muitas situações, vai bater o flop, por exemplo, sei lá, valete 3 e 2. Aí o cara se beta, você paga. Aí bate tipo um 7. Aí o cara manda outra, você paga. Aí bate uma dama. Aí o Aí o cara cara manda baixou. outra, porque ele nem acha que você vai foldar um valete, mas ele acha que você pode ter 10-10, 9-9, Sim, qualquer 8-8. pocket pair, né? Qualquer mão assim Sim, que concordo. ele veja que é foldável, porque ele sabe que você não tem tanto valete no seu range. Agora, se é o rei, o cara sabe que o rei o pessoal joga mais. Já, rei vai ter, sei lá, wise rei, rei dama, rei valete, rei 10. O valete, por exemplo, muitas vezes não tem o valete 10, entendeu? Muitas vezes não tem o valete dama nesse range. Então, e no rei, geralmente, quando o top pair é um rei, você já folda no turn o 8-8 da vida, entendeu? Agora, quando é no valete, geralmente o cara dá aquele callzinho a mais pra ver Dá se segura, aquela. né? Sempre botando o adversário em ace rei, né? Sim, é o clássico, botar em ace rei. Agora, se bate o rei no flop, pô, o wise rei Aí você vai lá, acertou. acertou, aí você é foda. Então, é sempre bom saber como que o adversário lê aquele board e como esse board vai fazer uma tendência dele se extravasar, entendeu? Então, por exemplo, esse board, ele é um cara agressivo. Esse board faz ele barrelar mais? Pô, faz. Esse aqui faz ele barrelar? Até o turn só. E aí você vai saber melhor como jogar a sua mão, se em algum momento você dá raise e em outro não. Mas aqui a gente deu só call, Certo, jogar em posição. jogou em posição e flopamos um par. Bom.
Bom, num board que eu acho bom para flopar um par. Sim, e acho que ele vai botar muita pressão também, principalmente um board cheio conectado, flush draw. Se você der só call aí, a tendência de dar double barrel e até um shove no river, assim, acho que é muito grande. Principalmente porque, a não ser que apareça alguma scary card aí, talvez ele desista. Mas é um board assim que eu acho que o pessoal costuma botar bastante pressão, porque tá muito no seu range de cota e bet, né? Par mais broca ou broca e uma overcard. Então é. Eu acho que é um. O pessoal vai abetar e aí nos boards que não acerta, manda Sim, mais, é entendeu? exato. Fora que é uma coisa que se o adversário é muito bom, ele vai estar pensando em tudo que você está fazendo. Então, quando ele aposta, se você só pagar, a primeira coisa que ele vai pensar é: pô, se esse cara tivesse uma mão muito forte, num board tão É. conectado, com Ele já tanto dá. flush draw, você tem uma chance muito grande de dar raise, certo? Sim. Então, se você der só call, você está transparecendo sua mão como média e você aumenta a chance que esse cara vai falar: pô, esse cara tem uma mão média, vou colocar pressão. E como é um board conectado, tem muita carta com equidade que ele pode colocar pressão. Pensa numa mão como, por exemplo, um Ace 10, que tem a broca se bater o 9 Overcard. e tem o overcard no Ace. Então, nessa situação, o cara vai mandar a bala muito, muito Sim, frequentemente, certo? principalmente no turn também, eu acredito. Principalmente no turn, porque aqui às vezes você tem uma mão do tipo 7-6, você dá um É, call, 7-9, você dá um sim. call, mas talvez no turn Tem vou um ficar Dama 10 aí caro. também, que tá muito presente no range com Alter Best também. Tá, o Dama 10 que é a broca com overcard e tudo mais. E aquele aposta, não tem porque, muito porque dar raise, né? É, Dá só só o call, call. acho que é. Damos só call. O turn bate um 6. É uma carta que ela é boa pra gente, eu acho, por Sim. ser de ouros, não por ser o 6, porque agora o 6 ele completa em um 6-7, um 8-7, Sim. 6, alguma coisa assim. O 9-10 já era seguida, a gente já tava perdendo, então não precisa se preocupar com isso. Mas se a gente tava com o Reed, que talvez esse cara vai barrelar muito, vai mandar a pressão, vai mandar second barrel, o 6 é uma carta boa. Porque agora Sim. com certeza qualquer carta de ouros É, que ele tenha. overcard ele vai. Ou ele vai check raise all in. Eu acho que muita, acontece bastante. É, ace dama, sei lá, ace rei com. Tem flush draw. Mas é, eu acho que ele vai dar. Ou ele vai dar double barrel ou não desiste não tão Não fácil nesse turn. desiste, né? Então eu acho que geralmente ele vai mandar double barrel mesmo. E por isso tem que pagar É, tem que tranquilo. pagar. E acho que provavelmente eu só foldo se bate um É. river ouros, talvez um Ouros. 9, se Sim, ele é. chova. Mas mesmo assim, nem é sempre que eu foldo. Algumas vezes eu vou tô meio falar, pô, porque É. esse cara, se ele tem, por exemplo, Ace 10 e bate o 10 aqui, Uhum. muitas vezes ele vai chovar, ele não vai achar que ele tem. Ah, sim, é. Então é aquele negócio, você perde quando bate o 9, mas você ganha quando bate o 10. Entendi. Então você não pode ter medo automaticamente de só porque completou, tem quatro cartas para um straight, assim, entendeu? Mas agora o River facilita um É, pouco, certo? ah, com certeza. Eu acredito até se ele tivesse um rei X aí, que alguma de flush, ele daria, chovava por talvez por um Show velo talvez também. por velho, porque ele também não pode dar check, porque você não tem muita coisa para É, blefar, né? exato, exato. E aquela situação, se o cara tem um rei aqui, provavelmente ele não vai de check fold. É. Tipo, ele não vai conseguir check fold. Então é melhor ele chovar, porque talvez você dá call. Não sei se tem aqui Dama e Valete. E ele tem Ace Rei, Não por fala, exemplo. é, exato. Você dá call, só que se ele dá check, você dá check também, porque você não vai ter por que chovar o seu second pair aí, entendeu? É, eu acredito que se ele der check aí eu chovo, cara. Você chova? Eu Por acho que eu velho chovo por mesmo? velo porque talvez ele pode inventar de hero call, depende do adversário. Tem uns caras que inventam as mãos, É, dei e se check, ele o não cara. chovou, provavelmente é porque ele não tem É, nada exato. mais Ele pode até ter forte, o rei, talvez um ace rei, tipo, pra mais pra simular você blefar, né? Mas. Entendi. Acho que é. Vamos, então, ele chovou. É, call não tem Call que. tranquilo, né? Não tem muito o que fazer. Vamos ver se puxamos. É, Perdemos, solid. não holdou. Um Ah, 5-4, uma paciência. broquinha lá embaixo. Mas acontece, do mesmo jeito que ele tem essa broca no 5-4, ele podia ter a broca aqui no Ace 10, Sim, exato. que é do mesmo jeito, não bateu, e a gente acha que ele jogaria do mesmo jeito. Então, essa foi a nossa primeira mão. Daqui a pouco estamos de volta.